agora vamos mostrar como funciona a transmissão do Bobcat usando um motor elétrico. Agora vou pôr a alavanca para a esquerda. Vamos começar de novo. Alavanca para frente. No meio. Agora a alavanca para trás. Pode apertar. Vai filmando aí. Ainda vazou óleo aqui. Pode parar.
hein, Zaza? Olha, vem. Vem, Pérola, vem, Pérola. Ah, vem, vem. Ih, cada vez, Zaza. Vem, Pérola.